meus filhos, minha família, está tudo errado. Senhor, parece que essa bênção não sai. Eu vim aqui dizer para você, querido, Deus nunca falha. Eu te convido, sabe, você vai ver aqui na frente, tem muitas pessoas que precisam disso. Vem aqui agora. Quero orar com você. Quero profetizar na tua vida. Eu declaro em nome de Jesus.